Olá pessoal, esse é um estilingue para munição pesada, para pedra, bórica, não desempeca, né? E realmente tem uma ótima potência esse estilingue. Também tem precisão, é um estilingue com potência e precisão. Puxa essa puxada aqui, ó. Deixou, meio uma inclinadinha aqui, deixou nessa parte aqui. É ali o acerto. Ele é com a fita Teraband, mas caso alguém tenha interesse, eu também tenho na fita GZK. Tá? Segundo pesquisa, ela é um pouquinho mais potente do que a Teraband Gold. Né? Segundo umas pesquisas lá dos chineses que fizeram lá. E de fato, ela... Deixa eu dar um pelotaço ali na... O que vou dar? Pra gastar essa munição lá bem na pontinha de pau. Mas só acerto. Meu, tinha que ter visto. Mirei da pontinha de um pauzinho seco ali, mas bem, acho que fosse, se eu tivesse filmando lá, acho que eu não ia acertar. Poxa, nem me esqueci o que estava falando. Pois é, estava falando sobre a potência e precisão, tá? Então ele é um estilingue com uma malha maior, né? De forma que se pode lançar munições pesadas, diferente do outro aqui, que é mais para esferas e munições pequenas, né? Olha a diferença da malha desse aqui, ó, né? Para essa aqui. Então dá simplesmente mais que o dobro, dá 2,5 desse aqui, ó. Então a diferença é grande. Esse aqui é para munição pesado. Esse aqui é para, digamos, disparo cirúrgico, aquele que você tem que acertar um, digamos, um fio de cabelo, uma coisa bem... bem fininha, porque ela é bem leve a puxada. Então, a diferença, qual que é a diferença de um do outro? Isso aqui é a sua puxada, ó, suave, você para, pode ficar meia hora parado aqui, se quiser, por exemplo, até acertar bem o pontinho da mira e daí soltar. Enquanto que esse aqui já muda um pouco, né? Você tem que puxar, segurar um pouco, ó, é pesado. Você não percebe, mas tá tremendo minha mão um pouquinho, a mão de trás aqui. Você tem uma precisão, mas não, já não é aquele... Quando eu quero acertar, precisa de um ganho bem fininho. Deixa eu ver aquele ganho lá. Ih, agora errei. Estou assim do lado do ganho. Então é isso aí, pessoal. Se tiver alguém interessado nesse tipo de estilingue para lançar de tudo, né? Esfera, pedra, que lança esfera também. É, pedra, búrica. Então aí é recomendado esse estilingue aqui. Ele não é caro, é um preço bem acessível até, tá bom? Isso aqui vai estar disponível no site. Eu vou colocar hoje à noite. Se não me engano, ele vai estar com a fita GZK, uma fita bem praticamente da cor dessa malha aqui, desse couro aqui, é a cor da fita. Tá? Então não estranhe achar que é uma fita diferente, que seja muito vagabundo. Não, é uma ótima fita que vai estar lá no site, na lojinha virtual lá de venda. É só digitar senhorostilingue.com.br ou loja do Senhor do Estilingue, lá no Google, que já vai vir lá, vocês podem acessar para darem uma olhadinha. É isso aí, pessoal. Um videozinho só para mostrar esse estilingue. E se puder se inscrever no canal aí, eu agradeço bastante. Porque, então, quanto mais inscrito eu tiver, isso incentiva a gente a postar mais vídeo na área de estilingue. Então, se você gosta de estilingue, está vendo aí meus vídeos e não é inscrito, se puder se inscreva. É só clicar aí embaixo ali onde diz inscrever-se. Clicou ali, está inscrito no canal. Então já está com 11 mil, acho que poucos inscritos. E então isso a gente deixa a gente feliz. Quer dizer que tem muita gente que gosta de estilingue mesmo. Pessoal, abração a todos e até o próximo vídeo.